O homem passou 15 anos como foragido. Ele é responsável, segundo a justiça e as investigações, por um caso de feminicídio no estado de Goiás. E agora foi preso no estado do Piauí. Ao vivo, Nájila Fernandes traz as informações aqui no Jornal do Piauí de hoje. Boa tarde para você, Nájila. Boa tarde, Joelson, a você e a todos que estão acompanhando o Jornal do Piauí. Esse crime aconteceu no ano de 2008, no município de Jaraguá, no estado de Goiás. Desde então, segundo a polícia, esse homem, acusado de iniciais RAR, estava escondido no município de Valença, aqui no estado do Valença, que fica a cerca de 210 quilômetros da capital. E a acusação que pesa sobre ele é exatamente esse crime. Ele teria matado a esposa com 14 facadas, e, para piorar, na frente dos filhos, Joelson. Desde então, a polícia tem realizado investigações e, nessa quinta-feira, conseguiu realizar a prisão dele no município de Valença, aqui no estado do Piauí. A gente tem, inclusive, a fala do delegado Maicon Braga, do município de Valença, e ele passa agora mais detalhes sobre a prisão deste homem. Contra o mesmo, pesa o mandado de prisão preventiva, em virtude do mesmo, na cidade de Jaraguá, no ano de 2008, tem matado, desferido 14 golpes de faca contra sua mulher, na frente de seus próprios filhos. O mesmo se encontrava, então, foragido desde 2008, escondido aqui na região valenciana, trabalhando como pintor ou churrasqueiro. Então, diante de troca de informações com a delegacia lá da área, a gente conseguiu, então, ter a sua real identificação, onde o mesmo foi preso e agora se encontra à disposição do Poder Judiciário. Aí, Joelson, segundo a polícia, desde 2008, ele estava em Valença, inclusive trabalhando, levando uma vida normal, mas a polícia conseguiu chegar até ele e ele agora está preso à disposição do sistema prisional. Inclusive, o mandado de prisão preventiva foi cumprido, Joelson, através de uma ação integrada entre a Delegacia da Polícia Civil, a Força Tática de Valença e também com o apoio da Polícia Civil de Jaraguá, no estado de Goiás, onde o crime foi cometido. Joelson. Muito obrigado, Nájila. Obrigado pelas informações, o trabalho, portanto, da polícia, de uma verificação, uma investigação, informações do Poder Judiciário, que também resultaram em encontrar esse homem, acusado de feminicídio há 15 anos, e vivia aqui no estado do Piauí, com a nova vida, escondido, e agora, atrás das grades.